Noite o chama no templo do silêncio, onde cada respiração é lavada pelo orvalho da madrugada. Sonhos invisíveis são dissolvidos e a escuridão foge da luz interior. Os grilhões da decadência e do ressentimento não têm poder quando um santuário queima no âmago da alma. Ali o espírito vivo permanece inabalável, com a bondade eterna no deserto. Quebre, Senhor, o cobre fundido das algemas, o que as mentiras dos séculos passados teceram. Remova o selo das fundações misteriosas, desperte a luz nos corações que mal adormeceram. Como a poeira silenciosa cai do céu, é assim que a calúnia e o mal entrarão em colapso, e a realidade justa floresce em uma tela limpa do campo terrestre. Há uma fonte intocada dentro de você, ele não pode ser obscurecido pela malícia terrena. Ali a face do Criador apareceu em grandeza, ignorando a decadência e a escuridão antes do túmulo. Você já é puro, não por ação, mas por fogo, que ele queimou os espinhos do feitiço de outra pessoa. Vivemos nesta verdadeira luz, abrindo seus braços imortais para o amor. Deixa o vento livre espalhar as cinzas dos laços, deixa a voz da verdade esmagar o abismo. Você é o templo vivo, você é a aliança da eternidade. Em você o amor atropela as leis da morte. Brilhe, alma, na sua transparência, livre de votos e sombra negra. Entre as miríades de raios brilhantes, vamos dobrar nossos joelhos diante do acima do abismo do silêncio, onde os padrões foram tecidos da escuridão, onde o antigo engano criou cantos gelados. Seu suspiro soou e o fio da meia-noite se rompeu, que ela ousou enterrar a esperança viva nas trevas. Sussurros e sinais em telas empoeiradas não têm poder quando teu nome brilha nos lábios fiéis, como a cera diante do fogo. O feitiço das sombras indesejadas derrete
e as células feitas de pedras frias e mortas desmoronam. A palavra sagrada é uma avalanche de espelhos puros, em que o maligno perdeu para sempre o seu veneno. Você é o trovão esmagador, a canção das alturas celestiais, que um espírito cansado leva às origens da imortalidade. As algemas se transformaram em pó ao vento do amanhecer. Grátis, todo o céu está falando sobre isso agora. Nem a raiz do absinto, nem o sussurro dos fogos amaldiçoados, eles não irão conter os batimentos cardíacos no brilho dos mundos. De agora em diante não há medo na meia-noite profunda. Eu carrego tua chama através das brumas do esquecimento. Os selos estão quebrados, todos os pergaminhos da culpa estão queimados. Estaremos para sempre vestidos com as vestes da tua luz. Você é a verdade que abriu o casulo de mentiras astutas. Mostre nos seus caminhos eternos na carne. Sonhos sagrados quebram parafuso de ferro, libertando do cativeiro de tuas vozes. No labirinto de espelhos, onde sussurram as sombras do passado, erguemos altares com as cinzas e a poeira da estrada. A alma definhou sob o jugo da calúnia alheia, capturado pelo dourado que parecia sagrado e confiável. Mas a meia-noite passou e as antigas máscaras foram arrancadas. Sua voz perfurou o silêncio como uma lâmina gelada. As algemas quebraram e as cores traiçoeiras estão desaparecendo, revelando teu rosto, santificado pela aurora celestial. Sua palavra é como um golpe de prata no granito. Os selos serão quebrados e as algemas cairão irrevogavelmente. A verdade pura ferverá no coração com fogo. A voz do céu rompe a imensa neblina. Chega de cativeiro, chega de poder para falsas visões. Sua luz é a única bússola na jornada da meia-noite. Você é o fim das ilusões antigas e vazias. Entremos na tua grandeza, sem dúvidas. Escamas caem de olhos cegos por séculos. A miragem vira pó diante de tua face. Não tateamos mais entre os pecados,
corremos para as águas vivas, como para o cais da esperança. O alicerce sobre o qual se apoiava, o orgulho foi destruído. Os muros que o astuto engano construiu desmoronaram. Seu amor é o santo começo da vida, o que cura as cicatrizes de feridas antigas e dolorosas. Seu fogo não é a chama da terra, mas o sopro do universo. Ele queimou as pontes que levavam a lugar nenhum. Entramos na tua paz, o palácio da beleza oculta, onde a verdade brilha como uma estrela no céu da meia-noite. A liberdade pulsa em cada respiração humilde. As correntes derreteram como gelo sob um raio quente. Você é nossa palavra, você é nosso santo chamado. Diante de teu rosto, radiante e eterno, os corações viram a luz, as prisões do cativeiro foram quebradas, e o gemido triste se dissolve no coro de louvor. Você nos trouxe para o campo do vale apertado e abafado, onde o teu espírito levanta um trono brilhante sobre o mundo. Amém. Amém. O grande arquiteto das nações inclina seu olhar sobre o suor da testa. As correntes de bronze que barravam os portais do comércio agora viram pó. Onde havia o silêncio do deserto e a estagnação da colheita esquecida, ouve-se agora o ribombar das águas que trazem o fluxo da abundância eterna. O gafanhoto da escassez que se escondia nas frestas dos contratos foi banido pelo hálito sagrado que restaura o vigor das mãos que operam. A ferrugem que consumia a herança dos justos evaporou-se ao sol da tua justiça, e as balanças antes injustas agora repousam sob o selo de tua retidão suprema. Ergue-se o edifício sobre a rocha que não treme diante dos abismos do caos, pois a planta desse projeto foi traçada nas cortes de luz, onde a derrota não habita. As moedas não são mais cinzas, mas reflexos do ouro que pavimenta a tua cidade. E o
mais o óleo que unge os pés daqueles que levam tua providência. Que se abram os celeiros ocultos e as rotas que o olho humano não descortinou, pois o Criador das estrelas é quem assina o decreto de expansão e renome. Não haverá mais o lamento do fracasso nos batentes das casas de câmbio, mas o cântico de quem viu a areia estéril se transformar em campo de pedras preciosas. Seja santificado, investimento, purificado, talento e coroado esforço, pois o Senhor das esferas é o fiador daquele que anda sob tua luz. A maldição do retrocesso foi enterrada no abismo do esquecimento, e o sucesso floresce agora como cedros inabaláveis sob o teu reino de glória. Em silêncio onde o suor se transforma em chumbo, onde o espírito caiu sob o jugo das abóbadas de cobre, eu estou com o rosto ferido diante daquele que governa a raça de todas as nações. Meu sussurro é fraco como a sombra de uma faísca desbotada, e meus dedos estão algemados com um anel desconhecido. Mas nos céus as consonâncias são eternas e radiantes. Você entra na carne com fogo divino. Quebre o selo da renúncia silenciosa. Quebre os elos da vergonha enferrujada. Deixe a corrente da montanha fluir em suas veias, água viva e renascida. O metal da impotência que apertou meus pulsos, a poeira flui para o abismo, para o vazio. E em vez de fraqueza, a grandeza da cumplicidade. Em seu triunfo, em seu santo posto. Absorvo o poder dos teus nomes, da escuridão, do esquecimento, do gueto remoto. Eu saio ressuscitado por ti. Não há mais peso nas asas esmagadas. Não há mais medo de um caminho íngreme. Estou numa multidão de almas renovadas pelo amor. Uno meu passo com teu pé sagrado. Seu trovão troveja em meus ossos frios. As artérias estão pulsando como uma tempestade. Tu és o Deus dos vivos. Tu és a fortaleza dos caídos, dos pobres. Você enxuga a fraqueza com
abismo, o pulso vitorioso do Pai Supremo. Nas cordas do vento sopra o clamor de uma alma que te busca, não no estrondo das tempestades, mas no silêncio da tua glória. Senhor, tu que riscas o norte no tecido do firmamento, sê a bússola viva em meu peito quando a neblina oculta o amanhã. Meus pés tropeçam no cascalho da dúvida, mas tua mão é o arrimo de granito que me mantém erguido. És o pastor das constelações, o guia das eras imemoriais. Sobre o dossel de tuas asas o perigo se torna fumaça ao sol. Levanta teu escudo de luz sobre as fronteiras do meu ser. Seja a muralha de fogo que o mal não ousa transpor, pois em teu nome o abismo recua e a senda se faz cristal. Se o vale das sombras se estende como um manto de incertezas, tua palavra é a tocha que incendeia a escuridão absoluta. Não temerei o sussurro da serpente, nem a flecha do meio-dia, pois tu és o castelo de rocha onde a paz faz sua morada. Teu olhar é o prumo que endireita meus desvios, e tua voz é o mapa que me leva às águas do descanso. Unges minha fronte com o óleo de tua soberana proteção. Você transforma o deserto em jardim sob a planta dos meus pés. Nenhuma armadilha prevalece contra quem habita em teu tabernáculo. Nenhuma tempestade abala o fundamento fundado em tua promessa. Você é a sentinela que nunca dorme, o vigia fiel de Israel, o alfa que traça o começo e o ômega que coroa meu destino. Glória ao arquiteto dos caminhos, ao escudo das almas. Caminho contigo sob a égide da tua eterna e invencível luz. Amém. No limiar das eras, onde o tempo se curva à eternidade, ecoa um bramido que faz estremecer os fundamentos do abismo.
Não é um clamor de angústia, mas o decreto do soberano que caminha sobre as nuvens de glória com o cetro da retidão. O silêncio das trevas se estilhaça ante o brilho de seus olhos de brasa, pois aquele que foi imolado agora se levanta em sua fúria santa. Ele desprezou a vergonha e esmagou a cerviz da serpente antiga. O cordeiro que calou-se no altar agora é o monarca que troveja. Sua juba é tecida com relâmpagos e sua voz rege as muitas águas, aniquilando as hostes do medo no campo da batalha espiritual. A raiz de Jessé brotou como carvalho, inabalável no deserto da história, e suas pegadas de fogo marcam o território de sua herança eterna. Rugiu o leão da tribo de Judá, a vitória está selada com sangue e luz. As cadeias de opressão se tornam fumaça diante da face do Altíssimo. Ele tomou a chave, ele rompeu o selo, ele reina em majestade absoluta, o general invencível que cavalga sobre o louvor profético das nações. Erguei as vossas cabeças, ó portais da alma e sentinelas do Espírito, pois o Rei da Glória entra com o exército dos redimidos em marcha. A cada passo seu, a terra treme e as fortalezas de arrogância desmoronam, pois não há principado que resista ao fulgor magnânimo do seu rugido. Ele despedaça o arco, quebra a lança e queima os carros no fogo, fazendo do campo de guerra um santuário de adoração e rendição. Profetizamos vida sobre o vale das sombras e dos ossos esquecidos. O hálito do leão sopra o vento da ressurreição sobre o arraial. Armas de luz em nossas mãos, o escudo da fé forjado no sacrifício. Vencemos pelo sangue do Cordeiro e pelo rugido que habita em nós. O pavor fugiu, a noite findou e o sol da justiça se levanta com cura, proclamando que o reino é daquele que era, que é e que há de vir. Dominador das eras, ancião de dias, o forte de Israel em batalha. O rugido permanece ecoando e o mal se cala.